Com BC Talk, o um lugar de fala do povo de Deus. Eu estou muito feliz essa noite de poder estar iniciando esse trabalho aqui nessa nossa sala de, de podcast com esse jovem promissor que eu tive a oportunidade de batizar uns anos atrás. Eu estou aqui com Lorenzo Pérez Franco. E aí, pastorzão, como é que você está? Prazer demais. estar aqui, uma honra. Obrigado pelo convite, primeiramente. Verdade, né? Você me batizou, tinha 14 anos de idade, uma bolinha de queijo <laughs> gordinho saindo ali das águas, mas uma nova criatura, graças a Deus. Pois é, Lorenzo, há quanto tempo você tá morando fora do, do país? Já tem seis anos, que eu tô morando nos Estados Unidos, dois anos eu morei em Boston, e tem quatro anos que eu moro em Orlando. Uhum. Então dá um total de seis. É assim, a gente tem muita coisa para falar, a gente quer perguntar muita coisa, as pessoas querem saber, sobretudo para quem mora lá fora, sempre essa curiosidade, você sabe muito bem disso. Mas antes de mais nada, eu queria perguntar para você assim, cara, você praticamente nasceu num berço evangélico, né? Seus pais, seu pai é crente a vida inteira, sua mãe se converteu logo quando você nasceu. Mas quando é que foi o seu primeiro momento em que você sentiu assim agora, Cristo está na minha vida? Você se lembra disso? Então, como você, como você mesmo falou, desde pequeno eu sempre vi muito nos meus pais. Então, graças a Deus que não foi só um berço evangélico no sentido deles serem evangélicos, mas eles viviam o evangelho. Então, isso foi uma diferença muito grande. É, eu lembro que desde pequeno, eu vendo os meus pais servindo na igreja e, e, e estando né, nesse meio, me, me, me colocou também à disposição para servir para estar na igreja para poder estar ali junto com o corpo isso já foi um grande começo porque eu comecei a perceber o evangelho como um corpo mesmo agora esse encontro com Jesus é, eu vou ser sincero Senhor não, não não eu não lembro dessa maneira assim tipo essa noite esse encontro mas eu eu vejo que foi algo assim é, processual então foi um processo e até hoje acontece de se aprofundar mais mas com eu me batizei com 14 anos eu já tinha o entendimento já tinha esse conheci Jesus mas com 16 anos de idade foi quando eu comecei a olhar para a obra consumada de Jesus com os outros olhos uhum. eu vi não só como uma cruz mas como o centro do Evangelho como o fundamento da minha fé o que Jesus fez na cruz uhum. e a partir daí desses 16 anos de idade eu comecei a me aprofundar nisso e foi quando eu verdadeiramente conheci é, o Jesus das Escrituras até então eu conseguia ver o Jesus mas não nessa prof profundidade. Então, eu, eu diria que a partir daí, a partir dos 16 anos, quando eu me mudei lá para os Estados Unidos e quando eu estava sozinho e eu precisava tomar as minhas decisões, eu precisei me afundar nesse Jesus para poder conhecer Ele. E aí foi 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 um processo. Eu não lembro a noite, o dia, o momento que aconteceu. Entendi. Bom, hoje você está numa igreja muito relevante do Pastor André. Né? Já era uma igreja relevante de Belo Horizonte, agora lá em Orlando. Andrezão pastorzão mesmo né cara um camarada à frente do seu tempo mas a pergunta que às vezes o jovem é, gostaria de da sua resposta é como que um, uma pessoa que começou ali como influencer, né trabalhando ali na, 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 nos bastidores da rede social, como é que ele se manteve em Cristo? Qual é o, que, quais são as coisas que você faz? Quais são os seus hábitos? É, o que, que você faz para se manter firme em Cristo diante das tentações e de tudo que os jovens sofre hoje? Sobretudo nas próprias mídias sociais. Você tem uma namorada, você tem uma vida social, você trabalha. Mas com Deus, como é que você mantém essa vida sua de fé e de piedade de graça? Hoje em dia é muito difícil isso, né, pastor? Principalmente nos dias de hoje a gente olha para nossa geração, mas uma das coisas que mais fez eu conseguir ter esse relacionamento com Deus foi quando eu entendi a pessoa do Espírito Santo. Uhum. Quando eu entendi que o Espírito Santo ele estava aqui, e ele estava comigo, e ele andava comigo. E eu, eu comecei a ter realmente esse amigo Espírito Santo, de verdade. Então, quando eu chegava em qualquer ambiente que eu estava, é, eu, eu sabia que o Espírito Santo estava ali comigo. Eu, eu sabia, eu tinha 100% de certeza. Então eu podia estar na escola, eu sabia que ali Deus estava comigo. Eu sabia que na igreja, na rua. Então, esse entendimento de que o Espírito Santo. Tava em volta de mim o tempo inteiro me fazia tomar decisões baseadas naquilo que ele pensava a, a respeito daquilo só que aí para entender o que ele pensa o que ele quer né conhecer aí tem que criar o, o hábito da leitura aí começa a aprofundar em oração conversa é, ler a, a palavra para entender quais são os desejos dele né que eu tome as decisões que eu vá tomar a partir do desejo do Espírito Santo uhum. então quando eu comecei a, a... É porque parece muito bobo, mas é porque é tipo uma criança tendo um amigo imaginário mesmo. Uhum. Então, isso era eu. Sim. Era um menino de 16, 17 anos, entrando no quarto e conversando com um amigo imaginário. E levando esse amigo imaginário a sério. Não só como uma brincadeira, como uma fantasia. Então, enquanto eu li a Bíblia, e uma vez até uma, uma, um. Eu não sei se pastor, alguém profetizou sobre a minha vida e falou justamente sobre isso. E, e tocou, porque a pessoa falou, Lourenço, toda vez que você está lendo um livro ou estudando a Bíblia, você. É pra você tem tanta facilidade na leitura, porque você tem o entendimento de que Jesus está do seu lado e te explicando aquilo naquela hora. Então, toda vez que eu entro no meu quarto, que eu vou ler a Bíblia, que eu vou orar ou que eu vou fazer um jejum, eu tenho esse discernimento de que o Espírito Santo está comigo. Eu não tô tendo o meu momento do café sozinho, mas eu tô tendo meu momento, o meu momento do café é com ele. Então, isso tornou as coisas divertidas. Sabe? Eu em nenhum momento estava a sós. E eu, eu creio que isso me fortificou muito. Nos dias atuais, para eu poder me posicionar, para eu poder me aprofundar nas escrituras. Sim, mas você tem algum hábito assim? Você jejua, você lê, você eu... tem um horário para ler? Não tenho, eu não tenho, eu não tenho esse hábito. é Uma das coisas que eu gosto muito, e o senhor já sabe, é café. Uhum. Então, tipo assim, o café me ajudou muito a criar esse hábito da leitura, porque aí eu, é a hora do café. É assim, todo dia tem que ter um horáriozinho do café. A hora em específico não faz diferença. Uhum. Pode ser de manhã, de tarde ou de noite. Eu pego um cafezinho, eu sento ali e aí eu leio, eu leio um livro ou eu leio a Bíblia. Eu não tenho esse, é, essa, esse hábito certeiro, né? Não, todo dia eu acordo e vou ler a Bíblia, a primeira coisa que eu faço. N não é assim. Uhum. Eu falo real, não é. Mas à tarde, pode ser à tarde naquele dia, vai depender do meu dia. É, jejum, eu costumo fazer. Eu estava fazendo toda semana um jejum específico, né? De segunda a segunda, segunda a segunda mas tem vezes que eu faço o jejum de um dia inteiro, dois dias uhum. e eu tento pelo menos uma, duas vezes ao mês para poder literalmente matar a carne e me aproximar ainda mais dessa amizade com o Espírito Santo uh, e, e a oração para mim, pastor, eu não tenho eu não tenho esse hábito é de de literalmente tipo assim você vai lá e acorda duas da manhã para orar é, ou marca seis da tarde para orar uhum. o meu esse entendimento do Espírito Santo foi o que transformou essa minha vida de oração porque eu entendia que toda hora ele estava comigo então eu, toda hora eu podia orar uhum. eu entro no carro orando eu tomo banho orando eu, de verdade no, no meu banheiro eu tenho lá um, um lugarzinho específico se vem revelação eu já escrevo uhum. na cama quando eu deito eu tenho um notes lá com uma uma que eu, do, eu minha cama é beliche né aí eu tenho um notes com uma caneta e eu deito para conversar com o Espírito Santo e se ele fala alguma coisa eu calma aí vou anotar uhum. então eu, eu tenho esses spots que eu sei que eu posso estar conversando com o Espírito Santo uhum. e que pode vir algo né assim de valor para eu agregar nas pessoas então é assim é 24 horas por tipo, eu, eu levo muito a sério o que Paulo fala né ele orava 24 horas sem cessar não tem como orar sem cessar dentro do seu quarto 24 horas porque você Sim. tem uma vida então entender que Deus está com você na sua vida fez isso ficar mais divertido é infelizmente alguns colocam esse protocolo de ter o momento certo de falar com Deus como se Deus não estivesse com eles o resto do dia né mas você falou um ponto importante aí eu queria também que você nos no, nos esclarecesse a importância disso que nós estamos vivendo numa geração que tem muito mais acesso à informação uhum mas que lê muito pouco, né? É claro que você já falou aí que lê a Bíblia, mas e, e, e as, as leituras paralelas, livros, você, você tem alguns livros que você lê, alguns autores que você gosta. Você tem o hábito de ler livros cristãos? Tenho, muito. É, eu gosto muito também dessa área de desenvolvimento pessoal e eu percebi que eu não tenho quase nenhum livro de desenvolvimento pessoal. Hum. Tudo que eu estudei sobre desenvolvimento pessoal saiu de livro cristão, olhando para Jesus. Uhum. Então é, eu, eu tenho muito, eu leio muito, porém o que aconteceu foi que em 2019 eu falei que eu ia ler um livro por semana. Uhum. Então eu li cerca de 50 livros no ano. Uhum. É, eu tinha 18 anos de idade. E aí depois disso eu, eu já lia muito, nesse ano em específico eu li um por semana. E aí do, e quando eu fiz 19 anos, 20, eu continuei lendo, até hoje eu leio. Mas aí eu percebi que eu precisava diminuir um pouco a leitura, porque eu já estava tendo muita informação e pouca aplicação uhum. então eu tava absorvendo muita coisa mas estava aplicando nada porque não tinha tempo não tinha onde aplicar uhum. e, e essa foi uma das chaves assim que virou para eu começar ainda mais a falar nas redes sociais fazer postagens semanais é, podcast né assim falar sozinho mesmo é, para eu poder botar para fora esse conhecimento eu amo ler o momento do café é um momento especial para ler eu gosto de ir para cafeteria eu gosto de ficar sozinho é, a, a criar esse momento sabe comigo e a leitura ela, ela tem sido um grande uma grande ajuda né assim para o entendimento bíblico leio diversos autores tanto brasileiros quanto de fora né tem um dos livros que eu gosto muito é do AW a. Tozer, uhum. que é o Conhecimento do Santo. Sim. É um dos meus top 5 ali, que vai falar sobre todos os atributos de Deus. E ele entra e aprofunda naquilo e é maravilhoso. É, tem, tem outros livros, um que eu gosto também é Jesus, o Maior Psicólogo que Já Existiu. Ele mostra. Cury. A... Não é do Cury esse, não é do Cury. É de um é de um autor americano, eu não lembro o nome dele. Vai traduzido? Tem? Tem. Eu, eu li em português mesmo ele, uhum. mas é de um autor americano. E aí. Ele pega os princípios de cada vez que Jesus ensinava e mostrando o que, que Jesus estava passando ali por detrás, o princípio escondido ali. Uhum. Então são, são livros que ajudam a dar clareza do que você tá lendo, né? Ali na Bíblia, uh, além da leitura bíblica, que é extremamente importante. Uh, mas, até na leitura bíblica, por exemplo, pastor, quando eu vou ler a Bíblia, uh, a gente pode até falar sobre isso. Mas eu primeiro li o Novo Testamento, e agora eu tô lendo o Velho Testamento, porque. Eu tô procurando Jesus no Velho Testamento. Uhum. Então, eu, eu, isso também foi algo que me chamou muita atenção. Porque aí eu tava com o Espírito Santo do lado, e aí a leitura não é só uma leitura sobre o que, a história da Bíblia. Mas eu também tô... Espírito Santo, ó, tem, uma, tem um segredo aqui uhum. que, eu, que eu tô precisando entender. Sim. Então, essa dinâmica... Deixa as coisas mais legais, principalmente uhum. para os adolescentes e jovens. Porque uhum. senão fica algo muito. Né, Bastante, mas, né? É, muito pesado. E aí, esse relacionamento com o Espírito Santo deixou tudo mais leve. De verdade. Parece bobo assim, mas é, é o que definiu na, na minha intimidade com Deus. O que, que você diria que é a parte mais difícil da sua caminhada, sobretudo ali quando você tava com seus 16, 17 anos? Qual era a parte mais difícil para você manter? Uma vida de santidade com Deus. O que mais atrapalhava você? O que mais te tentava? Mulher. Eu sempre tive muito problema nessa área de mulher. Sim. Nunca usei droga, uhum. nunca bebi, uhum. nunca fui, tipo assim. Eu até ia com os meus amigos, eles me chamavam, o pessoal da escola, mas eu era o que ficava sentado, tipo, quieto, assim. Mas menina sempre foi uma coisa que. Me puxou muito. É, graças a Deus eu tô namorando agora, uhum. mas mesmo assim, tem que ter o cuidado, uhum. né? Porque senão, né? Namoro e aí você tem que se preservar para o casamento. Uhum. É, então tem que tomar muito cuidado. A gente sempre, no, no meu próprio namoro, pra eu saber desse meu histórico. Vocês fazem a corte? É? Não, não fazemos a corte. Sim. Mas a gente é, anda numa vida, a gente procura sempre estar, tá, por exemplo, lendo livros. Com propósito devocional, uhum. andando em cima disso, justamente pra gente poder estar tá num namoro com propósito, uhum. não só namorando por namorar. Uhum. É, então a gente jejua, a gente no nosso namoro ficou um mês sem beijo. Uhum. Por exemplo, a gente tirou um mês ali uhum. desse um ano que passou, a gente falou, Ó, esse mês a gente vai jejuar em cima do nosso namoro. E a gente vai ficar sem se beijar, sem nada sim, assim e tal. Sim. Então eu, por conhecer esse meu histórico, eu, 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 eu prefiro, né? Ficar mais tranquilo, graças a Deus, eu sou virgem uhum, também. Sim. 21 anos virgem, sim. É, mas o beijo, né? Ele acaba levando para outras áreas, então a gente toma sempre essa, essa, essa cautela para é. poder andar em santidade. E lá na Logo Orlando, é, o que você tem feito lá para passar essa, essa mensagem para os jovens? Muitos jovens que chegam lá meio despatriados às vezes, vivendo até sem documentação. É, de pais que às vezes vêm quase que fugidos do Brasil para lá. Alguns são empresários, outros estão lá porque resolveram fugir da violência do Brasil. E esses jovens às vezes chegam um pouco mais perdidos lá, nem todos têm um bom inglês. O que, que você faz na Na, na, na Lagoa em Orlando? Qual é o seu ministério? Como é que você trabalha isso lá? Hoje a gente trabalha com adolescentes e focando nisso que o senhor falou é na maioria das vezes a decisão não é do adolescente né que tá ali ele veio com os pais então a gente acredita muito que existe um propósito para aquele adolescente estar tá ali Sim. não foi uma decisão dele ele não quis Sim. né fazer isso Sim. Sim. então por ele ter ido com os pais é, nós acreditamos que a gente precisa trazer esperança e propósito para aqueles adolescentes porque senão vira uma bola de neve dentro da cabeça deles Sim. e o que a gente tem trabalhado muito é, lá é tudo muito fácil, né, pastor? Uhum. Então a gente tem muito esse trabalho árduo assim é, em cima disso. E além disso também é, a maioria dos adolescentes tem tudo. Eles têm muita o que eles querem eles tecnologia, podem ter tecnologia passeio o poder de aquisição é absurdo, né? Então tudo isso. Sim. E aí é muito mais difícil pregar para alguém que tem tudo do que pregar para alguém que não tem nada. Entendi. Então levar eles para os cultos é, a gente tem que criar uma temática todo culto ele tem que ser interativo tem que ter coisas diferentes para puxar esses adolescentes para lá e principalmente no sábado que é o nosso culto lá na Lagoa em Orlando acontece no sábado para adolescentes cara é um é no, pastor é no dia que tá tendo a balada é no dia que tá tendo a festa É no dia que eles estão querendo dar um rolê com o pessoal da escola então tem que criar estratégias para puxar esses adolescentes para lá para eles poderem ouvir da palavra, e sempre nesse foco, né, com esperança, com propósito, para eles poderem se alinhar com os sonhos de Deus. Entendi. Eu lembro que antes de você partir para os Estados Unidos, né, ou ali antes da, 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 dessa sua fixação total ali, você passou um tempo no, numa cidadezinha lá da Bahia. Mirangava. Com o IDH bem baixinho. Como é que foi essa experiência lá? Pra mim foi uma das mais marcantes. Eu falo para todo mundo que eu ando lá, eu falo, gente, você só faz isso porque você não foi para uma missão. Você só reclama disso porque você nunca foi para uma missão. Pastor, assim, eu chego lá, a gente tá. Lá nos Estados Unidos mesmo. A gente tomando banho de mangueira, eu pego a mangueira e tomo água. Sim. Aí eles, véi, você tá tomando água da mangueira, bactéria. Eu falei, amigo, você tá zoando, véi. Daqui dos Estados Unidos, água boa, pô. É. Então, aí eles começam, são coisas tão simples assim. E aí a gente, é, essa experiência, principalmente lá, das, da, lá em Mirangaba, missão, é, que foi um tempo precioso para mim. Marcos o pastor Lu. Marcos e a Lu. Pastor é, Marcos e a Lu. Eu pude ver, teve uma cena assim que me chocou muito. Eu tava com, com os meninos brincando. E aí, o menino, ô oh, Lorenzo! Aí eu olhei assim para ele, ele, tava andando de bicicleta. Aí ele, ó, oh, sabia que meu pai é muito rico? E aí, na hora eu perguntei, né? Tipo assim, a gente tá num lugar pobre, sim, né? Assim, sim. no Brasil. E eu falei, por que, por que que seu pai é rico? E eu senti essa curiosidade de entender o coração dele. Ele falou, porque meu pai tem três notas de cem, quatro notas de cem. Uhum. E aí, naquela hora, a minha. Rea... Cho... Tipo assim, deu um choque de realidade, porque. Eu entendi ali que o nosso problema muitas das vezes é que a gente olha para grama do vizinho, né? Uhum. E aí a gente se coloca numa situação abaixo, sendo que a gente tá vivendo muito bem pela graça de Deus. Só que a gente coloca numa situação abaixo porque a gente vê outras pessoas com a grama muito verde, né? Mais verde que a nossa. E aquele menino não tinha nenhuma referência disso. Ele não tinha ninguém para se comparar. Ele não tava vendo os grandes empresários. Sim. Então ele pôde ser contente com aquilo que ele tinha, mesmo na nossa visão sendo pouco, sabe? Sim. E aquilo ali pegou meu coração. E muitas outras coisas, muitas outras. A criança, ela tinha uns um chips, ela tava comendo sozinha e eu fui do nada oferecendo para todo mundo. A única sacolinha de chips que ela tinha. A bebê, dois anos de idade, ela tava só com um chiclete o chiclete da boca dela. Ela tirou para me oferecer. Uhum. Aí eu falei, não, pff, conta, que isso? Eu, eu me senti constrangido Sim. Pelo, pelo, pelo ato Pela dela. generosidade, né? Exato. Mesmo tendo tão pouco, né? Exato. Bom, para você que tá chegando agora, nós estamos aqui fazendo esse primeiro ComBC Talk, lugar de fala do povo de Deus. E eu tô aqui com o Lorenzo Pérez, grande, filho de um casal de, de grandes amigos, Cristina e Humberto. Provavelmente em julho estaremos juntos. Né? Mas aqui tem alguém conosco também, aqui, ó. Nosso amigo. E aí, galera. Nosso amigo João, que tá aqui nos ajudando, tocando o barco ali nos computadores. Obrigado, João. Seu trabalho tem sido extraordinário. É um prazer estar aqui, pastor. É mesmo? É, é um prazer. Tá, depois, quando chegar a conta, você me fala. Desfrutar <laughs> <laughs> <Eu tenho risos> de tanto conhecimento assim de perto, assim ao vivo. É outra sensação. Que bom, que bom, Jorge. Fica muito feliz. João também é um jovem promissor aqui da nossa igreja. Tá com quantos anos, João? Eu tô com 18. Aí, tá começando agora também, um menino de ouro. Mas Lorenzo, é... você foi membro aqui da nossa igreja durante alguns anos, não vou precisar agora, antes de ir para os Estados Unidos. Foi na igreja que você foi discipulado, batizado, que você teve as suas experiências com Deus iniciais na sua vida. E agora lá em Orlando, né, vivendo essa, essa nova realidade, esses novos desafios. Mas o jovem hoje ele, ele tem muita dificuldade de se manter firme na igreja por dois, dois extremos. O primeiro, às vezes, é quando a igreja tem um, um nível de religiosidade, sobretudo em uso e costume, muito forte. Ou quando a igreja ela é liberal demais a ponto de não ter esse tipo de programação para atrair os jovens, de se preocupar com adolescentes, sobretudo, né? Como é que a, a, a Lagoinha de Orlando tem tratado essas questões aí, em termos de uso e costumes, ou liberdade, até onde pode, o que pode, o que não pode. Como é que vocês veem isso lá? Como o nosso pastor costuma dizer, a gente pode tudo, menos pecar. Uhum. Então o pecado é o nosso limite ali dentro. É, e aí quanto a adolescentes e alcançar eles né e encontrar esse equilíbrio é, a gente tem usado de estratégias para poder puxar eles porque como você falou hoje em dia os adolescentes estão todos soltos e eles querem coisas novas e eles estão cansados do que é sempre a mesma coisa então a gente tem criado estratégias é, para poder puxar eles lá para dentro uh, a gente faz muito sorteio lá, a gente sorteia tênis, sorteia AirPod, a gente sorteia várias coisas, que aí puxa a galera para lá e quando eles estão lá, toma evangelho, toma Entendi. evangelho. Sim. Então, a gente faz bastante coisa. É, quanto a essa questão de ser muito moderado, é, a gente não tem esse tanto de moderação, porque a gente flui nessa liberdade do espírito, uhum. mas lógico, como eu falei, sempre... O... Pecado é o limite. Chegou ali no. no calma, aqui, aqui a gente não passa essa, essa linha. E o nosso pastor, ele tem sido muito muito aberto para nos dar essa oportunidade de criar. Uhum. Então a gente pode criar da forma que a gente é, bem entender. O nosso time criativo lá, eles são maravilhosos. Sim. Criação de eventos. É, a gente tem uns sete departamentos, oito departamentos só no culto de adolescente. Sim. Então. O, o departamento, assim, de mídia e o outro de eventos, eles fazem coisas sobrenaturais acontecerem. Eles têm uma ideia e eles começam a trabalhar em cima daquela ideia a semana inteira para poder puxar um número maior de pessoas é, e receber o evangelho. É, esse último sábado, a gente teve uma conferência é, para adolescentes e jovens, e no, no, no passado. A nossa igreja, ela tava tendo um evento lá dentro e não pôde ter o culto de adolescentes, porque acontece todo uhum. sábado. Então a gente foi para uma outra, outra, né, outro templo e aí a gente fez um culto na garagem, uhum. rústico. Uhum. A gente colocou tapete, todo mundo no jardim, botamos luzes e aí isso chama a vibe do ambiente, aí uhum. os adolescentes vão, tem pizza depois, hot dog, não tem como. Isso aí, comida, você põe comida, comida chama adolescente com força, com força. Então a gente usufrui muito dessas é, dessas temáticas. A gente faz muito evento para poder é, trabalhar em cima disso mesmo. É o que uhum. eles gostam. Eles precisam de novidade o tempo inteiro, pastor. Então, a gente tá agora no metaverso, né? Uhum, eu vi é, alguma coisa. A, a estreia desse metaverso foi com a gente, dos adolescentes. E o pastor já sorteou um óculos lá. Então a galera vai em peso para poder receber e, e aí é nessas horas que a gente aproveita que eles vão lá, pode ser por um outro motivo, Sim. mas ali eles estão. Então ali eles, eles vão receber o evangelho. Sim. E o, o, o principal nessa estratégia é os amigos. Sim. Amigo chama amigo, que chama amigo, que chama amigo. E quanto mais amigos você chamar, mais chance você tem de ganhar. E aí lota Sim. ali de adolescente. Sim. E eles estão atentos, porque eles estão ali prestando atenção em tudo o que está acontecendo. Esses adolescentes, em tese, estão sempre envolvidos em algum grupo familiar? Muitos. Nós, nós chamamos de GC, né? De GC. Muitos. É, a gente tem os próprios líderes ali do nosso culto de adolescente são líderes. De GCs? De GCs de adolescentes. Ok. Então a gente tem cerca de 10, 12 GCs só para adolescentes. O que, é que você chama de adolescente? Que faixa etária? Seria dos 13 até os 18 anos. Ok. 18 anos. E tem funcionado bem, né? Sim. 13 a 19, isso aí. E, e tem, tem funcionado bem. Porque a gente nem vai muito para baixo e nem muito para cima e a gente fica mais no meio porque lá também tem culto de jovens, então depois disso ele migra pro de jovens, aí já é uma outra realidade, né, e Outro qual, é, assunto. qual é a temática que vocês tratam nesses encontros de GCS? Nos, nos GCS lá da Lagoinha a gente tem uma, a gente tem um jornalzinho. Que é toda segue. semana tem um estudo da própria igreja que eles fazem, uhum. só que a gente tem liberdade para fluir em cima daquele estudo. Correto. Então a gente pega aquele tema. É só uma gente, direção para é não dizer direção, que não tem nada. É tem um versículo tem um estudo em cima daquele versículo perguntas discussão sim, conclusão aplicação sim, sim. mas a gente pode discorrer em cima daquilo e a gente debate a gente conversa depois tem comida e os GCs é uma das maiores formas que a gente tem de puxar os adolescentes porque os GCs lá em Orlando por exemplo é muito grande Sim, então tudo é muito distante muito né, distante cara? então a gente tem bastante GCs nas espalhados é, e ali é onde a gente convida pessoas novas para elas enturmarem elas, até os novos convertidos. Na hora que eles são recebidos, eles já são enviados para GCs. Uhum. E aí, no GC é o lugar onde ele se enturma. E aí, um adolescente ah, Durma, enturmado acabou. e ainda com temática de culto, né? E cultos diferentes, aí ele se envolve, começa Sim. a servir, voluntariar, e aí já tá, já tá na show pesco. de escola. Mudando um pouco de assunto, vou perguntar ao Lourenço agora sobre essa turnê que você está fazendo aqui. Hum. Conta para nós aí como é que é esse monte de TikTok junto aí, esses influenciadores ganhando almas para Cristo? A gente, o, o, o retiro ele na verdade começou a partir do Guilherme Batista, ele criou um retiro mesmo com vários influenciadores digitais e eles fizeram um retiro cinco dias, fizeram o um segundo retiro e aí eles pegaram disso, selecionaram aqueles que têm maior é, relevância e aí eles transformaram isso numa tour. E eu nunca participei do retiro, e foi pela graça de Deus que eu fui chamado. O Guilherme teve com a gente lá. Aí ele conheceu o nosso né, trabalho lá da Lagoinha. E, e ele me chamou do nada, assim. Foi uma surpresa para mim. E aí eu vim para cá justamente para estar junto com eles. A gente já foi para Brasília, para Goiânia, vai para São Paulo, Santa Catarina, né, todos os três estados ali do, do sul. Mais de 30 dias aí nessa tour? Mais de 30 dias. É, mais de 30 dias. Um, um evento atrás do outro. E muitos até foram, moram fora do Brasil também, alguns? Sim. Tem, um, tem dois que moram fora do Brasil, que estavam junto com a gente. Uhum. É, infelizmente, eles não vão poder continuar com a gente na tour, porque eles tiveram outros compromissos. Uhum. Então, agora vai ser só eu de fora, assim, do Brasil. Eu até começo oh, a pregação falando em inglês. Uhum. para poder dar uma enturmada na galera e ficar meio tipo assim... Ô, oh, o que, que, tá, que, que, que tá acontecendo? É, mas foi... É, é, foi bem louco assim, né? Tipo, é uma. Foi uma graça de Deus, foi um presente dele, assim, de cuidado mesmo. E eu não esperava por isso, não almejava por isso, é... não tava buscando por isso. Uhum. Então, me pegou de surpresa e tudo cooperou para que eu conseguisse vir para cá. Certo. É maravilhoso isso, né? Saber que tem gente. Tem gente fazendo um contraponto do Felipe Neto nas redes sociais, né? Falávamos um pouco isso antes, um cara com tanta influência. Às vezes. Uh, não, não, não ajudando muito os adolescentes, né? Infelizmente. Infelizmente. O Guilherme Batista tem feito um trabalho. Demais. Ele viaja um monte de lugar no Só país, no mundo, né, cara? Dois últimos eventos que a gente fez, pastor, mais de 200 pessoas aceitaram Jesus. E vai um público bem jovem, né, provavelmente? Totalmente. Jovens e adolescentes. Que maravilha. E aí às vezes puxa o pai, né? Aí o pai recebe lá também. Sim, maravilha. Bom, a gente já vai caminhando aí para o final desse podcast. Eu estou muito feliz de estar podendo estrear contigo, né? A gente chamou isso aqui de conversa talk, coisa um, ainda. É um lugar de fala. Todo mundo hoje quer lugar de fala e a gente pensa esse lugar como lugar de fala cristã, né? E você aí está dando um pouco do seu testemunho. Mas aí para encerrar, eu queria que você olhasse aqui para a sua câmera aí e deixasse uma palavra para os jovens, algo que Deus está colocando no teu coração, que Deus te dê de... Se você desse uma viajada em um ambiente profético mesmo e já liberasse uma palavra do alto para esses que vão estar assistindo essa live, fica bem à vontade. Então, jovens e adolescentes, e eu me encaixo junto com vocês, quando eu penso na gente, eu penso em Sadraque, Mesaque e Abidnego, porque eles eram jovens naquela época e a, a figura, o que eles representam ali, traz muito sentido para gente. Muitas vezes o que nos paralisa quando algo bate de frente com a gente, né, naquele momento, Nabucodonosor levanta uma estátua e ele faz com que todo mundo queira adorar aquela estátua, então é algo que é uma cultura sendo levantada, um, uma opinião nova sendo levantada, um princípio novo sendo levantado, mas Sadraque, Mesaque e Abednego, eles estavam firmados naquilo que eles conheciam já... Então, eles tinham um mentor maravilhoso, tem mentores jovens. Eles tinham um mentor chamado Daniel, e eles tinham aprofundado ele na palavra e na verdade, já tinham jejuado, já tinham sido capacitados por Deus. Então, isso mostra a primeira importância da gente entender a intimidade que a gente precisa desenvolver com Deus, para que a gente se posicione. O posicionamento ele não vem simplesmente do nada, mas ele vem firmado em princípios que nós colocamos em cima da rocha. Então. Na hora que a cultura tentar levantar algo, na hora que a estátua começar a aparecer e ela for muito grande para intimidar, a gente se lembra de que maior é aquilo que está em mim do que aquilo que está no mundo. Então maior é o que eu tenho em mim, que é Deus, do que aquela cultura sendo levantada, aquela aquele medo sendo levantado para tentar me paralisar. E nessa hora é importante que a gente se posicione. A gente permaneça em pé e não se proste para aquilo, porque o que pode causar a única coisa que vai fazer a gente se prostrar é o medo da fornalha. Só que o entendimento de que a fornalha, ela não serve para nos matar mas para nos promover, a fornalha ela vai servir para que Cristo apareça nela, o que muitos iam chamar de cova dos leões, né? Nossa, eu não posso entrar ali, eu tenho que fazer de tudo para não entrar naquela posição, não ser criticado, não ser julgado, não ser é, atacado. Então, naquele momento que é o medo que a gente sente, de adolescente e jovem, de receber, né? Alguém pergunta se é virgem, eu falo, eu sou virgem. E na hora que ela vai me criticar, essa, essa fornalha que ela vai tentar me colocar É ali que Cristo aparece É ali que Cristo vai ser glorificado E é ali que a gente vai poder Nos posicionar Para que as pessoas depois sejam transformadas Porque aí, a partir desse meu, dessa minha virgindade O meu casamento Ele vai ser abençoado O meu casamento, ele vai estar tá firmado Em algo real E não vai ser só por prazer Mas vai ser um amor E, eu, e, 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 e nisso As pessoas vão ver os frutos Daquele meu posicionamento. E os frutos, eles vão servir para glorificar a Deus e também abençoar aquelas pessoas que nos colocaram dentro da fornalha. É o que acontece com o Sadraque, Mesaque e Abednego. Quando eles entram na fornalha, o que todo mundo temia, ali Cristo aparece, Cristo é glorificado, as pessoas vêm Cristo, gera frutos e quando eles saem, toda a nação precisa reconhecer, se prostrar a Deus. Que tinha um anjo do Senhor. Então ali. se posicionem, gerem intimidade e não tenham medo de absolutamente nada, nada, ninguém é maior que a fornalha que você vai entrar e a fornalha ela não é capaz de te derrotar, derrotar se você se posicionar para entrar nela, ela, é ali que é o lugar maravilhoso, é ali que você vai ter intimidade, a fornalha, a, esse é o ponto, pastor, os jovens adolescentes têm medo da fornalha, a fornalha não é lugar de medo é lugar de diversão, de promoção, cara, de dança. De divers, exatamente. É ali que os três dançaram com Jesus. É, é na cova que Daniel dançou com Jesus. É. Ali não é lugar de medo. Para aquele que crê em Cristo, aquele que se posiciona ali é um lugar maravilhoso, porque depois que sai dali, a nação inteira tem que reconhecer, tem que ser transformada. Que bênção, muito bom, Lorenzo. Eu fico muito feliz. Tenho certeza que esse podcast vai ser uma benção para outros que vão estar assistindo aí. Glória a Deus. Jovens como você que estão trilhando esse caminho aí de, de, de liderarem, de fazerem a diferença, de influenciarem num, num bom sentido, né? Nesse mundo que tem influenciadores que só nos levam para trás. Então, quero te agradecer. Quero mandar um abraço grande aí para os seus pais, são muito queridos. A igreja aqui também gosta muito de você, você deixou boas lembranças aqui. Certamente aquilo que você, que foi plantado no seu coração aqui também, está sendo colhido lá em Orlando. E a nossa oração é para que você continue sendo essa videira frondosa e frutífera. E que produz frutos não só para si mesmo, mas também para tantos que vão... Estar ao seu redor. Glória a Deus. Pastor, deixa eu só falar mais uma coisa. Fica à vontade, meu filho. Você falou sobre eu estar vivendo lá frutos que também foram gerados aqui. E é engraçado porque o próprio servir, para mim, ele. a palavra servir, a função, né? Servir, ela destravou coisas absurdas na minha vida. E eu falo que. Eu vou até falar um pouco sobre isso na quinta-feira que o servir ele que te leva para mais perto do rei uhum. então aqui eu lembro que foi quando eu comecei a mexer na câmera a entender sobre como uma câmera funciona <laughs> é, enquadramento eu filmava né o senhor pregando e tal é, na mídia e o líder daqui na época ele foi quando eu cheguei lá em Orlando ele estava lá liderando mas já sim então algo que eu comecei aqui servindo na nossa igreja, Vila Velha, aqui nada a ver, Sim. na hora que eu cheguei em Orlando, ele estava naquela equipe, ele me colocou lá dentro e eu comecei a servir. E porque eu estava servindo lá na câmera, o pastor falou: "Nossa, todo culto você tá na câmera". E ele viu os frutos que eu estava gerando na rede social. Ele falou: "Vem cá, o seu lugar aqui é no púlpito". Não tinha nada a ver com a nada. câmera. Na verdade, Deus estava usando aquele serviço na câmera para te promover para um outro lugar. Exato. E foi é. fruto daqui. Deu De aprender aqui. Que Deus está aqui servindo. Que benção. Bom, aí é você que está conosco aí, que Deus te abençoe também, que você também possa viver uma vida de servir ao Senhor com alegria, porque o nosso crescimento, a nossa responsabilidade nos leva mais para perto da mesa do Rei, né? Quanto mais a gente serve, mais próximo a gente está na mesa do Rei. Então, quero encerrar esse convite tal que esse primeiro abençoando você, a tua casa, abençoando a sua vida, os seus projetos, os seus sonhos, e fica aí com a dica do, do Lorenzo, não tenha medo das fornalhas, não tenha medo do bullying, não tenha medo das pressões que se fazem, dos grupos que se formam na escola, no bairro, no condomínio. Se posicione, fique firme nos projetos de Deus, né? Respeite, honre os seus pais, caminhe com Cristo, busca a santidade, leia, medite, ore. Eu tenho certeza que Deus tem um futuro extraordinário para você e para sua família. Lorenzão, Amém. mais uma vez, obrigado. Que Deus te abençoe. Fica com Jesus. Glória a Deus. Joãozinho... Deus te abençoe aí, tá? Nós encerramos aí, no nome de Jesus. Fique em paz, querido. Shalom!